Fala, moçada, começando mais um Esporte Guará aqui pela sua TV Guará, canal 23. Hoje tudo sobre o esporte local. Boa tarde, Deja. Boa tarde, Fidelis. Você arrumando, rapaz. Boa tarde a todos. Oi? Você arrumando. Não, só tô dando uma esticada aqui porque comprei um ferro. Foi? Comprei. Na promoção. Ficou legal agora, né? Usado. Fui na vamos assistir um YouTube? Um clipe? Vamos. Bora, pode coloca ser. Coloca aí. Carregando aí. Carregando. Vamos ver que o Wesley Safadão tá bom pra ti ou não? Tá. Você tá no comando da produção. Eu tô. Né, eu tô indo aqui de acordo com a vibe da galera. Meu parceiro, vamos começar. É, gente. Rapaz, é o seguinte, vamos conversar sobre Sampaio Corrêa? Vamos. Iniciar o programa com o Sampaio? Vamos com as informações na tela do Esporte Guará. Olá, um abraço para você que acompanha o Esporte Guará. Nesta terça-feira, o Sampaio Corrêa começou a preparação para encarar o Oeste neste sábado fora de casa. O treino foi em dois períodos. No turno da tarde, o técnico Marcinho Guerreiro passou pela sala de imprensa e primeiro analisou o último confronto. A primeira derrota dele à frente do Sampaio Corrêa foi uma derrota dolorosa, porque foi de virada, né? O Avaí venceu o Sampaio de virada lá no Ressacada. E daí o Marcinho Guerreiro falou em aprender com os erros, até porque faltam apenas 10 jogos para o Sampaio Corrêa fazer aí a sua manutenção na Série B do Campeonato Brasileiro. Time muito bem no primeiro tempo, poderíamos até ter ampliado. Voltamos para o segundo tempo também muito bem, poderíamos ter também feito o segundo gol, acho que 25, 26 minutos. Tivemos ali um descuido, né? E com certeza a equipe do Avaí aproveitou isso, acho que em tempo de 5, 10 minutos, e conseguiram fazer 3 gols, onde a gente não esperava, onde eu sei que a equipe vai perder, mas é como perdeu, né? E é chato, mas é como você falou, a gente tem que falar sim, aprender com os erros. Mas não posso lamentar, porque sábado já tem de novo e eu tenho que trabalhar minha equipe para fazermos um grande jogo lá e conseguirmos um grande resultado. Bom, para esse próximo confronto retornam o goleiro Andrei, o centroavante William Barros e o volante Adilson Goiano. Marcinho também falou o retorno desses 3 jogadores, né? Também do goleiro Andrei. E falou também sobre essa pressão dos 10 jogos do Sampaio. Pela matemática do futebol, o Sampaio precisa conquistar aí nesses 10 jogos em torno de 20 pontos, né, para seguir na Série B no ano que vem. Olha, com certeza, tem a volta, são 2 jogadores importantes que vinham jogando, tem o Andrei também que volta, e não podemos questionar o nosso trabalho, questionar o atleta também, até mesmo porque empatamos fora de casa contra a Ponte Preta, ganhamos o Fortaleza, então não podemos questionar por conta de uma derrota, por conta dessa situação. Mas sim, vamos trabalhar, vamos ver algumas situações, vamos ver algumas mudanças para melhorar e para a gente sair dessa situação e conseguir um grande resultado contra o Oeste. Turma, o time embarca nesta quinta-feira. A apresentação da delegação tricolor lá no aeroporto será às 4 da tarde. E aí o time embarca para São Paulo. O jogo volta a falar neste sábado contra o Oeste, 4:30 da noite, na Arena Barueri. Ana Tereza, com imagens dele, do Fábio Bala, partiu o estúdio do Esporte Guará. Deixa aí, é o seguinte. O que é que o torcedor do Sampaio Corrêa tem que ter em mente? Dos 10 jogos, nós temos 10 jogos, né? Isso. Tem que ganhar 7. Essa é a matemática. Seriam 6... Matemática exata. Exata, exata. 6 mais 2 empates, mais 2 pontos, né? Então a gente arredonda para 7. 7 vitórias. Dos 10, só pode perder 3. Essa é a matemática. Para não cair, né? Para não cair. Agora eu senti uma entrevista um pouco pensativa, o Marcinho Guerreiro, um pouco pensativo, um pouco analisando bem as palavras antes de falar, de repente sentindo realmente... Sabe quantas vitórias o Sampaio tem? Não. Em toda a competição? Isso. Não. São 6 vitórias. 6 em toda a Série B? Em 28 rodadas, somente 6 jogos. E torcedor, tem que ganhar 7. O torcedor começa a imaginar que em 10 partidas tem que ganhar 7. Aí quando eu falo, já banquei aqui, que o Sampaio vai cair. E quando eu falo, a turma fica, né? Mas é pela realidade, pelo que eu tô vendo.
pelo que eu estou vendo, né? E não tenho por que ficar em cima do muro. Agora, imagina você, como o Dejaí falou, de toda a competição, o Sampaio ganhou 6 jogos. E tem 7 para ganhar para... Em 10 partidas? De 10 partidas agora, tem que ganhar 7. Se ganhou 6 em toda a competição. E você falando do Marcinho, cabisbaixo, né, Fidelix? Não, eu senti ele um pouco, não muito cabisbaixo, claro, Marcinho... Preocupado, né, pensando bem antes de falar e naquele incômodo, a gente percebe que ele está incomodado, falando, que não está à vontade. Quem é que estaria, um bom profissional que é, estaria à vontade numa situação dessa? E demonstrou insatisfação, que está incomodado, que realmente está tentando motivar e não chega, né? Não está dando a liga que ele queria que desse. Pô, empatou fora, ganhou dentro de casa contra o líder, mas ele precisava dessa vitória. Apesar do time ter se comportado bem, mas precisava. E aí vem a preocupação. Mas na primeira parte, se comportou bem na primeira parte do jogo. Sim. Porque na segunda etapa, o Avaí foi todo pressão, ocupou o campo de defesa da equipe boliviana e acabou que o Avaí virou a partida. E o Oeste está vindo motivado, né? Motivado. Venceu fora de casa o seu último jogo por 3-1. Tem 38 pontos e o quarto colocado tem 44, 45. Duas, três vitórias do Oeste, ele já encosta no pelotão da frente. Então vai jogar em casa. Claro que o torcedor não faz nenhuma diferença em Barueri. Sempre tem 2-3 mil pessoas no máximo. Então isso não vai influenciar. Mas é um time que tem muita qualidade. Um time bem compactado, bem treinado. E tem feito bons jogos dentro de casa. Então, e é outra realidade do Sampaio. E é outra realidade. O Oeste almeja chegar no G4. E o Sampaio pretende sair dessa zona de rebaixamento. É um jogo muito difícil. Destaque para o Mazinho. Mazinho que passou pelo Palmeiras, um jogador de muita qualidade, de boa finalização. O Sampaio, então, tem que tomar cuidado. O Marcinho tem algumas voltas, principalmente do goleiro Andrei, que é um dos líderes do elenco, mas, de fato, a situação do Sampaio é muito complicada nesse momento dentro da tabela de classificação. Você acha, se observando aí pelo que o Sampaio apresentou, principalmente nesse último jogo, vamos trabalhar pontualmente, né? A rapaziada do Sampaio assiste o programa, né? Um abraço para o Edivaldo, tem a rapaziada do marketing também, né? Tem a turma da própria comissão técnica, jogadores também, volta e meia manda mensagem. Então a turma sabe que aqui, apesar de repente não concordar com o estilo polêmico e tal, mas sabe que aqui a gente fala a real, a moral, né? E a pergunta que eu tenho para te fazer é, pontualmente pelo que você viu no último jogo, o que que o Marcinho deveria ajustar de diferente do que teve lá, ou se não tem que mudar, para o próximo jogo? Assim, a defesa cometeu muitos erros. Se pudesse colocar aqui os lances do jogo, enquanto nós do, vamos... Do último jogo, do último, né? jogo, se pudesse colocar aqui para a gente ir comentando, se você pegar o primeiro gol do Avaí, o gol de empate, Maracás e o Odaí Lucas, praticamente não subiram com o Getúlio. O Getúlio subiu, fez o movimento, cabeceou, bola indefensável, tá aí os lances, bola indefensável para o goleiro Bussato, e o Avaí acabou empatando. E a partir do empate, o Avaí cresceu, com apoio do seu torcedor. O Sampaio se retraiu muito. Primeira parte do jogo, no primeiro tempo, estava até marcando um pouquinho em uma linha intermediária, não tão alta, mas também não tão baixa, jogando muito pelo lado esquerdo com o Alisson, com o João Paulo, que para mim foi um grande destaque do Sampaio, principalmente na primeira etapa, mas no segundo tempo deu muito espaço. E com a entrada de alguns garotos que vieram da base do Avaí, jogadores dispostos a mostrar serviço para o Geninho, a equipe do Avaí que estava sendo vaiada. O Geninho estava sendo criticado pelas alterações. E o que aconteceu? O Avaí empatou o jogo por um erro da defesa. É bom que se fale. Dois jogadores da experiência do Maracás e do Odaí Lucas não pode olhar um atacante subir sozinho e deixar ele cabecear. E o segundo gol da mesma maneira. Foi um cruzamento da esquerda, a bola passou no meio da defesa e o Matheus Barbosa chegou de primeira e outro bom chute e o Avaí acabou virando o jogo. Então, assim, são erros que não podem acontecer nesse momento da competição. Sim. Onde um erro pode prejudicar todo o trabalho de uma semana. E foi o que aconteceu com o Sampaio. É difícil a situação, mas a gente tem que acreditar. Vai enfrentar um Oeste agora, que como nós dissemos, está almejando o G4, mas a gente acredita que o Sampaio tem condições de ir lá em Barueri, fazer um bom jogo. E por que não trazer 3 pontos? Ao lance. Tá aí, olha o cruzamento.
o Getúlio sobe no meio dos dois zagueiros e acaba empatando a partida. Então, assim, o segundo gol, o Matheus Barbosa, a bola passa no meio da defesa. Então, foram erros que, nesse momento da competição, o Sampaio não pode nem pensar em cometer. E pagou muito caro por isso, acabou perdendo o jogo lá em Florianópolis. Segundo bloco, tem mais Sampaio Corrêa debatendo aí as questões, principalmente desse próximo jogo contra o Oeste. Hoje é o dia do... Hoje é dia do primo? É, hoje é dia do primo, Fidelix. Por que tu tá lembrando disso? Porque você é meu primo, cara. Meu irmão, meu primo. Não, porque na verdade, se fosse dia da prima, aí... Tu não tem prima? Tu não tem prima? Aí, não, eu não tô dizendo... Tu tem prima, sim. Eu tenho, tudo bem. Eu tenho, mas... Eu posso puxar o assunto? Só no terceiro bloco que eu vou... Dia das primas? Tem. Tem dia das primas? Tem. Hoje é o dia do primo e das primas. E das primas também? Justamente. É isso que eu queria te perguntar, meu garoto. Tem alô no terceiro bloco? Tem. No alô do Deja? Tem. Pra prima? Tem. Aí tu mita. No dia da prima e tem alô. Meu Deus. Mas tem prima e tem primas. A minha é com todo respeito. Tu meteu um plural? É. Primas? Isso. Tu, não tá, tu só trabalha na... Ei, é só aquele meia que quando vai passando o tempo, ele vai pegando habilidade, não. Ele é habilidoso, mas ele vai entendendo o posicionamento, onde é que ele tem que se posicionar, onde é que ele fica, porque ele já sabe o caminho, né? O cara vai ficando velho. Esse aqui é o contrário. Ele vai ficando velho, ele vai ficando acelerado. É no plural. É que o meio inteligente, antes da bola chegar nele, ele já tem que antever pelo menos duas, três jogadas. Sim. Esse é o meio então inteligente. Então é duas e você três. Você tem que ter uma visão periférica dos dois lados. Meu parceiro, eu só tenho que chamar o intervalo. Vem-te embora daí, intervalo.